Lúcia da TV Itaipuaçu Web. Estamos aqui na Toca do Mal, na Rua 1, pertinho da rotatória da Avenida 2, em Itaipuaçu, em mais um ensaio do bloco, da bateria Puro Veneno, do bloco Baiacu de Itaipuaçu. Vamos falar aqui com a Úrsula, que é a presidente, e a Vânia, que é vice-presidente. Úrsula, tá chegando o dia do desfile, quantos ensaios ainda faltam? Boa noite, nós ainda temos 3 ensaios, o Baiacu gosta muito. Domingo agora nós estamos a partir das 19 horas no Esquina Torre Bia, ali na 36 esquina com Rua 1, fazendo o nosso ensaio. Sexta-feira que vem nós estamos no Shopping Veneto fazendo o nosso grito de carnaval a partir das 19 horas. E no sábado nós estamos no quiosque ali atrás da igreja a partir das 14 horas fazendo sambão lá. E depois, no domingo, estamos no nosso grande desfile na Beira Mar, esquina com 72. É isso aí, esse é o Bloco Baiacu desfilando horrores. E amanhã tem uma novidade, quem tiver com abadá não vai pagar, é isso? Amanhã no Torre Bia, esquina Torre Bia, quem tiver com abadá do bloco Baiacu, entrada franca. Beleza, agora a vice-presidente aqui, a Vânia, vai deixar uma mensagem para você que quer curtir o carnaval seguro. Gente, vamos curtir o nosso carnaval sem violência, paz, harmonia. Venham, tragam só amor e alegria. Pensem nos seus filhos, na sua mãe, no seu pai, o que eles gostariam de ver de vocês. É isso que a gente quer no Bloco Baiacu. Baiacu é família, é alegria. Vem com a gente, vem. É isso aí, pessoal. E as vendas aqui dos abadás, ó, estão a todo vapor. Vem comprar o seu. Aqui Vera Lúcia da TV Itaipuaçu, sua imagem de Beto Vídeo.